Olá, seja bem-vindo à Treinatec BH Curso. Meu nome é Diogo Ezende e estarei apresentando para vocês um excelente produto, acredito que uma solução para muitos aí que já passaram raiva, que manda equipamento de cliente. Esse aqui é o gel anti-chama da Surian. Porém, antes de falar sobre o produto, eu quero que você inscreva no nosso canal abaixo, deixe seu like, tá? E acompanhe os nossos próximos vídeos, beleza? Então vamos lá, vamos falar sobre o gel anti-chama da Surian. Esse produto aqui a gente utiliza naquelas regiões quando você tem que usar o maçarico, tá com dificuldade, não pode queimar o equipamento do cliente, tá? E tem risco de pegar fogo. Então você usa esse gel, ele não vai deixar propagar a chama. Então aqui, por exemplo, eu tenho esse papelão. Aqui eu tenho um maçarico portátil, rapidamente, só acender e colocar aqui, o papelão é altamente inflamável, ó. Se eu abrir aqui, ó, colocar aqui, ó, rapidinho, ele pega fogo. Porém, vou colocar ele aqui atrás, simulando uma situação dessa aqui, ó. Aqui tá com as conexões, porque é equipamento que a gente usa na nossa aula didática. Mas muitas vezes tem que fazer uma solda aqui, ó, aqui embaixo, e ele vai propagar aqui para trás. E pode vir queimar o gabinete do cliente, ou até mesmo estufar a parte de dentro. E o cliente não vai gostar, vai querer outro equipamento novo. Para isso você vai usar essa solução aqui. Então eu vou explicar para vocês, simulando que eu vou estar soldando esse tubo. E aqui atrás vai estar esse papelão. Porém, antes de começar a fazer esse processo, vou pegar o spray e vou borrifar ele aqui, ó, um pouquinho desse spray, no papelão. Borrifei, bacana. Agora eu posso fazer a solda. Então eu vou fazer a solda aqui e você vai acompanhar, ó. Repara, mesmo se eu colocar direto no papelão, ó, ele não pega fogo. Então, se eu colocar distante, olha lá, ó, não vai pegar fogo. Então, aqui agora eu vou simular, eu fazendo uma solda aqui, e aqui atrás, sendo uma chapa do cliente, eu borrifei o gel, e eu posso soldar, e se eu esquentar direto, não pega fogo, olha lá. Então, aqui, ó, posso fazer aquecimento, lá atrás não vai pegar fogo. Então, esse aqui é o gel anti-chama. Um local que não tenha o gel, olha lá, rapidamente já pega fogo. Bom, então um local que você precisa fazer uma solda, utilizar uma maçarico e não possa propagar a chama, tá? E tenha risco, você realmente vai utilizar o gel anti-chama da Surian, você vai borrifar, igual mostrei, e pode fazer a solda perfeitamente, beleza? Espero que tenham gostado do vídeo, tá? É mais uma dica da Treinatec BH Curso.